A leitura de hoje é O Esconderijo das Vontades, do Jonas Ribeiro, com ilustrações da Laura Michel. Era uma vez uma cidade onde moravam muitas vontades. Elas nasciam em um lugar escuro e silencioso e viviam por meses, anos, dentro das pessoas. Mas nem sempre as pessoas se davam conta de que havia uma vontade vivendo em algum canto de seu coração, em alguma gaveta de seu pensamento. Quando a vontade percebia que não seria mesmo descoberta, ela deixava o esconderijo e voava para o outro lugar do universo, ou então escolhia outra pessoa para nela se esconder. E de preferência, uma pessoa que não estivesse tão ocupada assim e gostasse de olhar para dentro de si. Ah, e como as vontades eram sonhadoras! Sonhavam com a luz, com uma vida ruidosa. Queriam ser descobertas e crescer. Crescer só para conseguir saltar de seus esconderijos. Nessa cidade, o padeiro sentia vontade de fazer pães mais macios e apetitosos. A costureira sentia vontade de estudar moda em Paris. O piloto de avião sentia vontade de ser astronauta. A telefonista sentia vontade de ser locutora de rádio. O pianista sentia vontade de tocar com uma orquestra. A bióloga sentia vontade de morar na Amazônia. Os moradores da cidade gostavam de suas profissões, mas sentiam vontade de fazer algo mais. Não havia graça em fazer só o que já sabiam. Eles queriam mais, muito mais. E todos os dias o sol se levantava e animava as vontades a sair de seus esconderijos, e todas as noites a lua se levantava e convidava as vontades a sair de seus esconderijos. Acontece que, mesmo escondidas lá dentro, as vontades ouviam chamar seus nomes. Elas queriam sair para brincar e descobrir o mundo. Conforme o tempo ia passando, as pessoas mais corajosas embalavam suas vontades e lhes contavam que o mundo era um lugar bom. Conversavam um pouquinho por dia com elas. As pessoas mais corajosas davam tanta atenção e alimento para as suas vontades que elas cresciam fortes e barulhentas. Acontecia o que devia mesmo acontecer. As vontades já não cabiam mais nos esconderijos, nada mais poderia contê-las. Era chegado o momento. As vontades fechavam os olhos, contavam até três. E saltavam! E assim, o padeiro fazia pães mais macios e apetitosos, a costureira virava modista, o piloto de avião virava astronauta, a telefonista virava locutora de rádio, o pianista tocava com uma orquestra, a bióloga morava na Amazônia. Sim, era uma cidade onde as vontades adoravam crescer dentro de pessoas corajosas.